causa do combate ao coronavírus, a limpeza urbana foi considerada serviço essencial na pandemia. E os garis ficaram mais expostos ao contágio pelo vírus. No contexto de qualquer doença infecciosa, o gari, o coletor de lixo, deveria usar equipamentos de proteção individual. O gari faz parte da cadeia de transmissão, mas mais do que isso, ele está extremamente exposto a todas as doenças infecciosas. A gente sempre recomenda que lixo potencialmente contaminado deva ser sinalizado antes de colocado no lixo, né? Por exemplo, se você na sua casa está com Covid e vem usando máscaras, ou as máscaras que você usa normalmente, elas, se descartadas, devem ser colocadas em lixo contaminado, se elas não forem lavadas antes. No dia 17 de março, foi declarada a situação de emergência no município do Rio de Janeiro, e a Conlurb publicou as primeiras orientações aos trabalhadores da limpeza. Contrariando recomendação da OMS de afastar funcionários com mais de 60 anos, a empresa determinou que somente os maiores de 65 podiam se ausentar do trabalho. O uso de máscara não foi exigido e nenhum EPI foi oferecido aos funcionários. Afastado no dia 25 daquele mês, o gari Manuel Elton Gonçalves Coelho, de 62 anos, morreu no dia 1º de abril em decorrência da Covid-19. A família quer acionar a Conlurb na justiça. Eu adoeci também, né? Após meu pai falecer. E a Conlurb, junto ao sindicato, a única ajuda, né, que eles forneceram para a família foi o enterro. Então, para eu estar recebendo as outras coisas, né, de direito aqui da família, foi muito difícil. E eu hoje pretendo entrar com uma ação contra a Conlurb pelo descaso que foi dito, né, que meu pai, que nenhum funcionário da Conlurb morreu com Covid-19 em serviço. Gari, há 14 anos, Bruno integra a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes em sua gerência e denunciou as más condições de trabalho da categoria. Ele foi suspenso por 5 dias pela Conlurb. Segundo ele, faltam EPIs e materiais básicos como luvas, sabão, água e álcool gel nas gerências da Companhia de Limpeza Urbana. Desde o início da pandemia, os protocolos não foram cumpridos efetivamente. Portanto, o que a gente tem hoje, trabalhadores do grupo de risco com hipertensão, com alguma comorbidade, que seguem trabalhando, que foram convocados para retornar à atividade, seja gari escola, seja gari hospitalar. É muito grave. Nossa reportagem entrou em contato com a Conlurb 3 vezes por e-mail, mas não obteve resposta. De acordo com reportagem publicada no dia 12 de agosto pelo Sindicato dos Empregados de Empresas de Asseio e Conservação do município do Rio de Janeiro, 147 garis foram infectados e 22 morreram por causa da doença. A Associação Círculo Laranja reúne parte dos servidores da Conlurb e entrou na justiça para liberar do emprego garis do grupo de risco. A organização também reivindicou os equipamentos de proteção individual e as escalas de revezamento no trabalho. É essencial ter os equipamentos adequados. Ter não só a redução da jornada de trabalho, mas a escala de revezamento, que foi suspensa. E agora, com a chegada da segunda onda, é necessário retomar a questão da escala novamente, para que tenhamos menos trabalhadores circulando e, consequentemente, menos trabalhadores acometidos.